Olá, a paz de Cristo, meu irmão e minha irmã, seja bem-vindo ao canal Adorável Deus. Eu sou Ivanete Borges. O salmo de hoje é uma oração de ação de graça ao Criador, após uma abundante colheita. O povo agradece a Deus o perdão e a fartura de bem. Convido você, não inscrito no canal, a entrar no desafio. Saiba que o Altíssimo ama você e tem um plano maravilhoso para a sua vida. Ative o sininho para ser avisado ou avisada das próximas orações. Todos que rezam a oração dos salmos com fé alcançam graças de Deus. A graça de Deus é toda a bondade que Ele derrama sobre nós, porque Ele é bom e quer nos abençoar, apesar de muitas vezes não merecermos. Se você chegou agora nesse desafio, anote o número do salmo que começou. E quando chegar ao salmo 150, vá para o salmo número 1. E só termina esse desafio quando chegar no salmo que você iniciou, certo? Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos chamar a presença do Espírito Santo para que Ele esteja no meio de nós. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações de vossos fiéis. Acendei neles o fogo de vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Juntos, rezemos o Salmo 65. Ao Mestre de Canto, Salmo de Davi, Cântico. A vós, ó Deus, convém o louvor em Sião. É a vós que todos vêm cumprir os seus votos. Vós que atendeis às preces. Todo homem acorre a vós por causa de seus pecados. Oprime-nos o peso de nossas faltas. Vós nolas perdoais. Feliz aquele que vós escolheis e chamais para habitar em vossos átrios. Possamos nós ser saciados dos bens de vossa casa, da santidade de vosso templo. Vós nos atendeis com os estupendos prodígios de vossa justiça, ó Deus, nosso Salvador. Vós sois a esperança dos confins da terra e dos mais longínquos mares. Vós que, com a vossa força, sustentais montanhas, cingido de vosso poder. Vós que aplacais os vagalhões do mar, o bramir de suas vagas e o tumultuar das nações pagãs. À vista de vossos prodígios, temem-vos os habitantes dos confins da terra. Saciais de alegria os extremos do Oriente e do Ocidente. Visitastes a terra e a regastes, acumulando-a de fertilidade. De água encheu-se a divina fonte e fizeste germinar o trigo. Assim, pois,
fertilizastes a terra, irrigastes os seus sulcos, nivelastes as suas glebas, amolecendo-as com as chuvas, abençoastes a sua sementeira, coroastes o ano com os vossos benefícios, onde passastes, ficou a fartura. Umedecidas as pastagens do deserto, revestem-se de alegria as colinas. Os prados são cobertos de rebanhos e os vales se enchem de trigais. Só há júbilo e cantos de alegria. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu irmão e minha irmã, o Salmo 65 é uma oração de graças por ocasião das festas da colheita em Jerusalém. É um ato de reconhecimento pelo perdão recebido. Dirige-se ao Criador, que mantém estável a natureza, garantindo a bênção das chuvas e permitindo ao povo boas colheitas. Vemos aqui um Deus que faz a terra ficar fértil, um Deus que trabalhava em favor da lavoura de seu povo. Nesse salmo, ele está fazendo tudo na medida certa. O salmista adora e agradece a Deus por sua generosa providência na colheita. Não se celebra a natureza em si, mas o fato dela ser providência de Deus. Tudo tem mais vida a partir do poder e amor do Pai Celestial. É Ele quem move a natureza e tudo se transforma com seu toque poderoso. A gratidão, meu irmão e minha irmã, é algo que deve fazer parte constantemente da nossa vida. Agradecer por tudo o que acontece e pelas mínimas coisas, especialmente pelos desafios que a vida nos impõe, nos deixa em um estado de prontidão, em um estado de paz interior. Muitas vezes vivemos a vida sem prestar atenção às pequenas coisas boas que nos acontecem diariamente, porque só os fatos mais marcantes nos chamam a atenção. No entanto, se você pensar um pouco, verá a quantidade de coisas boas que há na sua vida. É fundamental nos reeducarmos para aprender a pensar positivo e ver tudo de bom que vivemos a cada dia. E é através da oração que estabelecemos o contato com Deus para agradecê-lo pela generosidade para conosco. A partir do momento que começamos a ser gratos pelo que temos e aceitar melhor o que não temos, passamos a ser mais felizes e de bem com a vida. Ser grato pelas coisas boas que acontecem na nossa vida não significa que a vida é perfeita. Pode ter diversos problemas e dificuldades. A questão é perceber o que tem de bom e ser grato por isso. Cultivar esse sentimento permite que você consiga olhar para a sua realidade com outros olhos, dando maior ar de leveza e delicadeza para as suas atividades diárias. Você aprende a ter maior resiliência para lidar com o dia a dia, sem perder o ânimo diante dos problemas. Seja grato ou grata, pois existe um Deus que te ama muito.
Gratidão, Senhor, por colocar a paz em meu coração quando entrego minhas preocupações em Suas mãos. Gratidão por nos permitir acordar e viver um novo dia de bênçãos e realizações. Gratidão, Senhor, por acreditar em mim, mesmo quando estou desacreditado. Sei que Suas vontades me levarão para além do que sonhei. Gratidão por tudo o que tenho e tudo o que sou. Gratidão pela minha família, pelos meus amigos, pelo meu trabalho, pelo meu estudo, pela minha saúde, pelo meu alimento diário, pela minha vida, pelo seu amor maravilhoso para comigo. Gratidão por iluminar o meu caminho e me dar tudo aquilo que preciso para ser feliz. Gratidão, meu Deus, por ser meu refúgio na dor e encher o meu coração de esperança. Gratidão, meu Pai, por ter me dado a chance de poder recomeçar dia após dia. Amém. E assim vamos concluir mais um dia do nosso desafio. Agradeço por sua companhia. Que Deus abençoe você e sua família. Senhor, esteja comigo à minha frente para me guiar, ao meu lado para me acompanhar, atrás de mim para me proteger e acima de mim para me abençoar. Amém. Espero te encontrar na próxima oração. Nos reunimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fique na paz e no amor de Deus.